Olá a todos, Pipota Cheira da Groove Drum Company e da Groove Cymbals. Hoje tenho aqui ao meu lado o grande João Freitas. João, imagina aí. Obrigado. É sempre um prazer imenso estar contigo. O João veio aqui fazer um vídeo, que vocês vão poder ver, obviamente. E olha, eu para início de conversa gostava de te contar que ontem, quando estava ainda a organizar as ideias para hoje, para o que a gente ia fazer e o que não ia fazer, lembrei-me do dia em que na loja antiga, lembras-te, na outra loja mais pequenina que eu tinha, tu chegaste lá, a gente não se conhecia, disseste, olá, sou o João, gosto dos teus pratos, gosto do teu trabalho e tal, se dava para fazer um apoio, recordas disto perfeitamente. E passados, já passaram uns 5 anos, por aí, e continuamos juntos e é sempre um prazer enorme ver o teu trajeto e a tua evolução e estás sempre parabéns, estás sempre parabéns, não só pelo baterista que és, mas pela pessoa que és. Obrigado. E para mim, igualmente. Obrigado. Ter pessoas assim ao meu lado é sempre um gosto imenso. Então fala-me, tu neste momento estás com a Áurea, as coisas estão a correr maravilhosamente bem. Fala-me do que se está a passar. Somos uma equipa incrível, nas minhas 7 quintas. Pessoal de super humilde, trabalhador, uma equipa super competente e organizada, sinto-me verdadeiramente no céu. Ok. Brutal. Tu estás com uma bateria Groove Drum Company, uma bateria Maple, os pratos Groove, obviamente. Não, hoje estás a fazer o vídeo numa outra bateria também por duas razões, não é? Porque eu gosto sempre de vos surpreender com um material diferente, mas também tens a bateria na estrada. Então fala-me, o som de bateria, o que o técnico diz, o bom e o mau, fala-me tudo. Desde o primeiro dia que todos os técnicos, agora não sento, não por estar a representar essa marca, mas soa muito bem, e os técnicos sentem-se agradecidos porque é tudo fácil. Não tem muito para estar ali à volta e ter gates. E em termos de consistência, tu sentes que a bateria é consistente cada gig? Como é que funciona? Sim, em geral todas as baterias, quanto mais se toca, o som vai melhorando, a madeira vai avançando. E é isso que está acontecendo. E a nível da vibração, a dar um toquezinho em baixo, vir bater. Aquelas coisas normais de estrada. Sim, nada de calma. Tu, obviamente, que nós estamos a falar já depois de fazermos o vídeo, eu gostei de te surpreender com esta bateria, com uns pratos também diferentes. Sim. O que é que tu notaste, por exemplo, em comparação, obviamente que uma coisa é um palco grande, outra coisa é estar aqui, mas o que é que tu gostaste e não gostaste desta bateria que experimentaste agora? Gostei imenso. Gosto de medidas grandes. Vindo do rock passo-me também. A tua da hora é 20, 10, 12, 16? Sim. Esta é 22, 12, 14, 16, pois é tudo maior. Sim, eu sempre fui habituado a tocar com essas medidas. Já a Áurea tem medidas mais, tem um timbal de 10. Exato, pois aqui. O resto é praticamente igual. Soa muito bem. Pronto, eu aqui neste kit montei-te uns i-hats 16. Sim. Montei-te um Crest 19 Devotion. Bottom. Exatamente, o flat bottom. O flat bottom nos i-hats, o que faz nos i-hats 16 é que fica um bocadinho mais definido. Às vezes 16 fica é muito grande e ao ter flat bass e os buraquinhos faz com que ele fique um bocadinho mais definido. Necessito um Devotion Crash 19, um Ride Swing Sultan de 23, sou muito bom. Um Crash 18 Crixus White e depois montei-te uma novidade que é um stack mais pequeno da Stax. Incrível. Diz-me lá, gostaste? Incrível. Eu estava-te a ver ir lá muitas vezes e estava a gostar. Sim, estavas a gostar. Sim. Estava e muito bom. E apertado ou desapertado soa de caraças. Pronto, é sempre um prazer, um gosto de ter-te aqui. Pá. Prazer é tudo. É brutal e vejo o que a gente quer. Gosta de te ouvir falar, mas a gente gosta de te ouvir tocar também. Então vamos lá ouvir tocar. João Freitas, obrigado. Obrigado. Um abraço. Obrigado.